Aí, galerinha que curte o canal Ferramentas e Dicas, Professor Marinho na área, vídeo aula ao vivo, gente. Hoje, 12 de maio de 2020, às 17h30. Gente, trouxe esse ventilador de 40 centímetros, Arno Silêncio e Fosso, alegando que o mesmo a oscilar estava com bastante zoado. Eu vou mostrar a vocês o passo a passo como detectar esse defeito e solucionar. Galerinha, de antemão, quem não for inscrito no canal, que se inscreva, deixe um like e compartilhe o vídeo nas redes sociais de vocês. Então vamos lá, gente. Eu vou ligar ele para vocês verem aqui no nosso testezinho de bancada série. Bancadazinha série. Para vocês verem que o estator está bom. Atendo baixa na luminosidade. Variação de luminosidade. E o mesmo está com essa pequena zoadazinha. Não vou mostrar a vocês, vou ligar agora direto. Deixar ela aqui ao lado. Vou ligar direto para vocês escutarem a zoada. E o cliente estava reclamando. Preste atenção. Muita zoada na oscilação. Essa zoadinha. Então, galerinha, vamos lá. Substituição do jogo de engrenagem. Pinhão. Conectamos o nosso botãozinho de oscilação e retiramos o nosso copozinho traseiro, nosso ventilador. Com o auxílio de uma serrazinha, desconectamos o nosso copo. Com cuidado, gente, para não quebrar os encaixes. Tiramos o nosso copo e vamos tirar os dois parafusos, a tampinha do jogo de engrenagem. Verificamos que a engrenagem central dela já está bastante gasta, bastante remoída, gente. A esfera pulada. Tudo sobre esse jogo de oscilação tem na playlist do canal, viu, gente? Vocês vão lá, tem como montar, desmontar, passo a passo esse jogo de oscilação. Vamos aqui para limpar as mãos, muita graça. Já temos um aqui devidamente lubrificado, gente. Esse jogo de engrenagem é esse pião e essa engrenagem central. Já coloquei uma graxinha na outra, que aí vamos recolocar no local. Do mesmo jeito que tiramos, gente. É simples. Encaixou e vamos reconectar aqui. E colocamos os nossos parafusozinhos da tampinha do jogo. Eu vou mostrar a vocês o passo a passo como ficou. Recolocamos o nosso copozinho e o botãozinho de oscilação.
Vou ligar para vocês verem. Como ficou? E a zoada saiu, gente. Então, galerinha, essa é a maneira simples e prática de se trocar o nosso jogozinho de oscilação. Vocês vão lá na playlist do canal, que tem como montar o passo a passo e diagnosticar. Esse estava com a engrenagem central remoída, gasta os dentes, trocou, substituiu, fica bom, gente. Serviço pronto, dinheiro no bolso. Professor Marinho espera ter ajudado. Quem gostou, dá aquele like. Se inscreve no canal, faz um comentário e compartilha o vídeo. Gente, não pule os anúncios e assiste os vídeos até o final. Fui, galerinha. É nóis.